Oi, gente, eu sou a Sandra Ozeias, da Chocolate Genuine, e hoje nós estamos aqui na loja Santo Antônio e vamos fazer uma charlotte para o Natal. Mas antes de começar a nossa receita, aproveita e já se inscreve aqui no canal. Nós vamos iniciar o bolo com a massa de pão de ló. Então vamos pegar uma batedeira e vamos colocar na batedeira os ovos, né, os ovos inteiros, e vamos colocar o açúcar e deixar essa mistura bater em torno de uns 15 minutos. Tem que ficar bem fofinho como uma gemada. Enquanto ele estiver batendo, já tiver fofinho, vocês param a batedeira e põem um pouquinho de baunilha. Pode trocar também essa baunilha para algum outro sabor que você preferir. Agora vai bater mais um pouquinho. A hora que estiver bem fofinho, nós vamos tirar essa mistura da batedeira e vamos colocar a farinha de trigo e o fermento e mexer com uma espátula delicadamente, de baixo para cima, até que envolva todinho. Vamos levar essa massa para uma assadeira untada com manteiga e farinha ou desmoldante. E vamos levar num forno pré-aquecido a 180 graus e deixar ele assar até ficar bem douradinho. Coloque a palma da mão em cima e você vai sentir que ele já está assado. Agora que o nosso bolo está assado, vamos retirar do forno e deixar ele esfriar totalmente. Enquanto isso, vamos fazer o nosso mousse. Vou derreter o chocolate genuíno e meio amargo, que aqui nós queremos um sabor intenso de chocolate e o nosso doce menos doce. Vamos misturar o creme de leite e fazer um ganache líquido e brilhante. Vamos bater o nosso chantilly e ele não pode estar em ponto firme, vai ainda estar praticamente líquido. E vamos misturar nessa mistura do ganache. E agora deixa ele ali paradinho e vamos fazer a montagem do nosso charlotte. Então agora vamos fazer a montagem. Vou pegar lá um paneló e nós vamos cortá-lo ao meio. Vamos fazer uma finurinha de 1 centímetro para fazer uma caminha para esse doce. Colocamos na nossa assadeira de fundo removível. Vamos passar em volta um desmoldante para poder soltar com facilidade. E colocar o nosso mousse em cima desse pão de ló e vamos levar para a geladeira em torno de umas 3 horas. Depois vamos desenformá-lo e vamos colocar as bolachas champanhe em volta. Ah, antes de colocar em volta, nós vamos colocar a pontinha dela no chocolate, só para dar um toque especial. Agora que a nossa torta já está com as bolachas champanhe em volta, vamos colocar um detalhe de Natal, uma fita bonita, e vamos decorar com as frutas que vocês preferirem. Aqui trabalhamos com o morango, com a carambola, que tem aquele formato lindo de estrelinha, e mirtilo. Gente, uma receita super fácil, né? Aqui, nessa receita, eu usei o chocolate meio amargo, porque eu não queria ele tão doce. Mas eu tenho a opção de usar um pouquinho mais doce, se eu preferir. Então, posso usar um blend, que é uma mistura do meio amargo com ao leite, e é super bem aceito em uma maioria dos paladares. Então, você pode usar também. Gente, receita super bacana. Podemos mudar as frutas aqui e fazer de acordo com o que vocês preferirem. E vai ficar incrível na mesa de Natal. Então, gente, faz aí e depois conta pra gente. Deixa aí o seu comentário aqui no vídeo pra gente saber se você gostou, tá? Então já se inscreve aqui no canal e segue a gente nas redes sociais. @lojasantoantonio, @chocolategenuine e @sandraozeias.